Hora de quadro Bom Sabor e a nossa receita de hoje. É uma receita muito prática, muito fácil, salgada e principalmente para esse período da quaresma. Quero apresentar Peco, que está aqui com a gente hoje de novo. Tudo bem, Peco? Tudo bem, você? Apresentando para a gente uma sugestão bem bacana, né? Exatamente. Vem aqui para a gente já. Vamos lá. Para quem faz a quaresma e não ficar só no peixe, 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 então existem outros ingredientes que a gente pode usar, tá? Ah, não vamos ficar a quaresma inteira sem comer um cachorro quente? Não, não vai. Por quê? Porque a gente tem salsicha de soja. Então é cachorro quente com salsicha de soja. Com salsicha de soja para quem faz a quaresma, não come carne como nós aqui ficamos esses dias. E para trocar, né? Peixe, peixe, atum, sardinha, peixe. Cansa, né? Às vezes também, né? Para dar uma variada, vamos usar uma salsicha. O sabor você vai experimentar é o mesmo. É muito bom. Então vamos lá. Bom, vamos lá. A gente precisa do quê, Pedro? Nós vamos precisar de pão de forma. Eu vou fazer um molho de tomate e cebola para salsicha e vou fazer, eu peço quem tem um pouquinho aqui, um purezinho um pouquinho diferente, tá? Em vez de ficar só no purê de batata, eu vou misturar uma batata, uma beterraba e uma cenoura. O Peco, me diz uma coisa, isso aqui é um lanchinho da tarde? Lanchinho da tarde, exatamente, mas é levezinho, tá? Eu tô usando o pão comum, você pode usar o pão que você quiser, tá? O pão de... Deixa eu ver, muito quente aqui. Okay, esquentou demais. Esquentou demais. O pão, eu estou usando o pão de forma, você pode usar o pão de centeio, o pão preto, enfim, o pão que você achar melhor, tá? Eu estou usando um grill, então vamos começar. Aqui tem, manteiga? É, manteiga, tá? Passou no pãozinho. Passei de forma. Passei no pão de forma e vou colocar no grill aqui, tá? Isso você pode fazer numa panela qualquer. Posso fazer numa frigideira? Numa frigideira, tá? Não tem problema nenhum. Aqui, porque tem o grill, vamos facilitar o nosso trabalho, tá? Tá. Aí eu vou fazer um molhinho de tomate muito simples. Tá quente. Vou colocar só um pouquinho de azeite. Um pouquinho de cebola. Cachorro quente até que bem completo, bem viu? Completo. É um lanche... bem completo. Bem completinho. Vamos lá. Aqui só foi um pouquinho de azeite. Um pouquinho de azeite, cebola. E molho de... Dá preferência aí, pronto. Pode você, ser, se quiser fazer em casa, pode fazer. Tá? Aqui, a gente colocou só a cebola para fazer... Exatamente. Dá um gostinho especial. Um gostinho especial. Tá ok? Tá. Que é o suficiente. E vou colocar só um pouquinho de sal. Uma temperadinha com sal. Um pouquinho de pimenta. Todo mundo pensa que faz mal, mas não faz, viu? Pode comer a pimenta do reino à vontade. Só não deve comer a pimenta do reino aquela comprada em pó. Sabe aquela moída? O ideal é... O ideal é sempre moer na hora o que faz mal é aquela pimenta. Não sabia dessa curiosidade, não. Inclusive, tem um amigo nosso que vem sempre aqui, que é o Dr. Edson Credídio, que é uma sumidade em... Ele é um nutrólogo, um dos mais renomados que eu conheço. E tem uma matéria, inclusive, que ele até me autorizou a colocar no meu blog. Eu tenho um blog. Pimenta em pó faz mal. A pimenta em pó não faz muito bem, tá? Eu não estou conseguindo ligar aqui. Acho que meu dedo tá... Aqui? Vamos lá. Aqui tá ligadinho. Agora foi. Vamos dar uma olhadinha aqui. Nosso pão já tá pronto. E vamos fazer o purê, tá? Tá. Purê, eu vou usar um pouquinho de batata. Tá. A gente tá dando uma receita hoje de cachorro quente, mas... Se você quiser, não gosto de cenoura. Então, esses legumes eu cozinhei só em água e sal, tá? Que é beterraba. Aí me parece ser um lanche até que nutritivo. Não tenha dúvida. Né, soja. Tenho aí o carboidrato do pão. Eu tenho a minha filhotinha Pietra. Tem beterraba, tem cenoura, tem batata. Que comida não é o forte dela, né? Ela é criança, aliás, né? Às vezes um recusa legume, você. Principalmente. E essa é uma maneira dela comer. Comer. Né? E aqui vai pôr um pouquinho de manteiga também. Vou pôr um pouquinho de manteiga e um pouquinho de leite. Tá?
ali, se você quiser, pode até desligar que já tá pronto. É, né? Tá? Uhum. Vamos lá. Aí nós vamos fechar aqui. A quantidade... grande aqui, deixa eu dar uma cortada ali. Vou tirar aqui. Isso, pode tirar aqui, ele já tá. Bate com um pouquinho só de manteiga, você põe? Um pouquinho de manteiga e um pouquinho de leite, tá? Pedaço muito grande. É, tem que ter um auxílio um pouquinho para... Pedaço tá aqui grande. A gente faz um pouquinho mais rapidinho, em casa corta um pouquinho melhor. É. Já tá com uma textura boa, se você quiser mais, um pouco mais de leite. É só fazer né? mais. É só fazer mais, tá ok? Muito bem, agora chegou a hora boa da gente montar já o nosso... Já vai montar? Já vamos montar, tá? Muito fácil, hein? É muito fácil. Lembrando aí, você de casa, nós estamos fazendo cachorro quente com a sugestão da salsicha de soja. E como alternativa para você de casa, principalmente que gosta, né, de fazer o jejum da quaresma, não comer carne em alguns dias, principalmente às sextas-feiras. Então, fica a sugestão carinhosa aqui do Peco, que está trazendo para a gente hoje o cachorro-quente com a salsicha de soja. E, além de tudo, muito nutritivo. Enquanto Entendo. Ele monta aqui, a gente vai repetindo os ingredientes. Vamos lá. Nós estamos utilizando pão de forma. Que você pode colocar o que você quiser. Que pode substituir também, não tem problema. Ele colocou Isso. um pouquinho no grill. Eu coloquei no mas grill. Você pode pôr na frigideira, no forno. Exatamente. Aí vai da criatividade. Uhum. Aí eu vou só cortar já pegou nossa a salsicha. Tá? Enquanto você Cozinhei. Prepara, eu vou repetindo aqui. Uhum. Passou um pouquinho de manteiga. A gente passou manteiga, aqui tá maionese. Pode ser também? Pode. Pode? Tanto faz, tá? Maionese ou manteiga. Ketchup, mostarda, beterraba, cenoura, uma batata, leite, cebola, molho de tomate, creme de leite, salsicha, margarina. E aí vai, né? Batata palha, alface, pimenta. Aí vai a decoração gosto, que você né? quiser. Ó, ela só é um pouquinho mais clara, tá vendo? Mas o sabor você vai ver que... Não interfere. Não, ele é até um pouco mais suave, tá? A carne de soja. Soja. Uhum. Tem umas em lata, tá? Eu não gosto muito, acho ela meio molenga. É uma maneira das crianças também comerem, né? Esse não tipo de receita. Uhum. E a gente que é adulto gosta também, né? Não Quem é que não tenha... gosta de cachorro quente, né? Então eu vou colocar aqui o nosso pãozinho. A maionese que você falou, eu vou passar aqui, tá? Tá. Isso aqui é maionese. Vamos passar nos dois lados. Aqui. Existe um jeito diferente de fazer um lanchinho. Uhum. Eu vou pôr um pouquinho. Esse é um segredinho para você deixar o molho de tomate menos ácido. A gente mistura um pouquinho de creme de leite. Depois que esquentou isso, ele. Isso, depois com que esquentou. Com fogo desligado. Pode ser, porque senão ele vai talhar. Tá. Vou colocar aqui um pouquinho de creme Fica mais leite. Cremoso ainda, fica né? Fica mais cremoso, fica mais bonitinho também. Aí nós vamos lá. Vou colocar o molho de tomate. Lembrando que esse é o molho comum, a gente só colocou um pouquinho de azeite, cebola e moeu a pimenta do reino na hora.
desligou o fogo, acrescentou umas duas colheres, três, né, de creme de leite. Se você gostar mais ou menos. E tá ficando tudo muito ruim. Muito ruim. Aí eu vou colocar aqui. A nossa salsicha de soja. Salsicha de soja. E já vai ficar prontinho. Já vai ficar prontinho. Aí eu vou passar uma, lembrando que nessa mistura que nós vamos colocar agora do purê, é batata, beterraba e cenoura. Para bater, você coloca um pouquinho de leite. E um pouquinho de manteiga. E um pouquinho de manteiga que ajuda. Uhum. E fica um purê bem nutritivo. Fica com uma cor linda. Principalmente para criançada. Porque a gente come com os olhos, né? Ele fica com uma pois cor é, fica super rosa, bonita. Fica bonito. Agora, para criançada que não aceita legume... Olha vai, só uma estratégia, não vai nem perceber, sabendo, tá? Nunca vai saber o que comeu. Eu vou colocar aqui uma... Olha a apresentação que o Peco tá fazendo desse cachorro quente. Vou colocar um pouco. Se a gente não avisar em casa, não dá nem para saber que é o cachorro quente, viu, Peco? Eu gosto muito desse doce apresentação. Com... porque a gente come com os olhos, né? Não tenha dúvida, tá? Eu vou colocar aqui um pouquinho de batata palha, tá? Um pouquinho de batata palha e um pouquinho... Não, tá gordurado, não vou conseguir abrir. Um pouquinho de pimenta rosa, não se preocupe que não é pimenta, tá? Chama pimenta rosa, mas isso aqui é semente de aroeira. Bom, claro que se a pessoa que estiver em casa também não gostar de pimenta, tiver alguma restrição, não vai influenciar, pode fazer o lanche normalmente. Não, isso não é pimenta, tá? Uhum. A gente chama de pimenta rosa, uhum. Né? Quem come a primeira vez... Vamos ver, então. Tá? E aqui, vamos terminar aqui o nosso prato. Olha o capricho. Isso pra mim passou de lanchinho, viu, Peco? Já virou jantar especial. Vamos lá? Na minha categoria já é jantar especial, não sei de você de casa. Bom, você já tá acostumado com o quadro Bom Sabor, já faz tudo, né? Vamos ver se tá aprovado, agora né? Agora a gente sofre, fazer o quê? Tem que fazer um sacrifício, né, Karine? Tem que fazer esse sacrifício de estragar o seu lanchinho, não, viu? Mas é feito pra isso. O contato do Peco vai estar aí na sua tela. Eu tô pegando um pouquinho de tudo aqui, viu, Peco? Tá difícil? Tá difícil. Mas fique tranquilo que eu reservo. Vamos lá, gente? Tá aqui? Boa combinação? Muito bom, Peco. Delicioso. E a pimenta, ó. A pimenta que não rosa, é a pimenta rosa. É semente de aroeira. É uma semente delícia. De aroeira. Ela só é crocante. Se quiser, acrescenta. Mesmo se você tem esse preconceito. É porque fala pimenta, pensa que parece pimenta do reino, né? Fala, nossa, dá um gostinho diferente. Dá um gostinho diferente. É uma delícia. Ela é bem molinha. E a salsicha não é diferente, tá? Não é. De verdade, a gente não tá dizendo aqui não só porque o Peco veio fazer essa sugestão. A salsicha fica muito boa. Você, se não avisar, você não sabe que tá comendo carne de soja. É uma salsicha comum. O purê dá uma leveza. Exatamente. Não fica aquele Ele purê quebra, pesado. Uhum. A pimenta rosa fica ótima. Enfim, segue direitinho, você não vai se arrepender. É mais que um lanche, pode ter certeza disso. Peco, obrigada. Obrigado, sucesso você, sempre, Karina. Tá? Obrigado, viu? A gente fica com a nossa dica de hoje do quadro Bom Sabor. Espero que você tenha gostado. Anota os contatos do Peco e, olha, aproveita a sua quaresma da melhor forma possível. Tenho certeza. Testa aí na sua casa.